Tá estranhando o Thanos só com, né, com duas pedras definidas na manopla lá no trailer? E se eu te falar que o filme deve acabar quando ele pegar todas? Vem comigo. Ei, Nerds, Trunks! Peter aqui. Thanos tá pertinho de conseguir, né, 6 pedras do infinito. Será, cara? Sabe quem é outro vilão perto de atingir a meta também? Canal Nerd, né? Tá quase com 4 milhões de inscritos. E você, capaz, tá até da Legião do Mal? Não é possível. Clica no inscreva-se aí pra fazer parte, cara. Preciso muito da sua inscrição no canal. Pô, faz força aí, cara. É difícil, não, rapaz. Vou só clicar. Bora lá, fui. Rapaz, tô falando igual o cara do Casa de Bahia, né? Vou parar, calma, vou me acalmar. Vamos lá, tá difícil. Bom, seguinte, galera. Agora bora falar de um cara que é colega nosso, né? Colega de Thor, meu Thanos. Especificamente sobre o que esse cara é capaz de fazer depois que ele juntar todas as joias do infinito. Durante a Guerra Infinita dos quadrinhos, o Thanos conseguiu as 6 joias do infinito e completou a manopla. Todas as joias estavam na manopla aqui, pô. Ele completou todas as joias. A manopla ficou coloridaça. E, meu irmão, quando a parada tá completa, é poderosa. Mas vamos lá. Cada joia dá poder total sobre um aspecto do multiverso. Tempo, espaço, mente, alma, realidade e poder, né? Poder, são esses que eu falei. Como Thanos virou basicamente um deus e é apaixonado pela morte, ele deu um presente de amor bem humilde. E o que ele fez? Ele matou metade da vida no universo, que incluiu aí alguns heróis, por exemplo, Demolidor, vários X-Men e o Quarteto Fantástico. Ele literalmente estalou os dedos e matou metade da vida no universo. E eu pergunto a você, o universo é infinito? É, quanto que é metade de infinito, né? Eu não sei, até hoje eu fiquei nessa dúvida aí, que os quadrinhos quiser, mas enfim. Essa gente inventa cada coisa. Então ele basicamente tem poderes sobre tempo, espaço, mente, alma, realidade e poder. Tudo limitado só pela imaginação, cara. Que aliás é o que o Thanos deve ter de sobra. E o que ele faz com isso tudo? Bem, como é que eu vou dizer isso aí? Ele chuta o rabo de todo mundo. Varre o chão com os heróis. Surra é pouco pra descrever. Cara, o cara, ele sodomiza os Vingadores. Mas ele não fez isso da noite pro dia, sacou? Foi aí um papo de 20 filmes, antes disso a penca de quadrinhos até reunir a manopla toda. A gente até ia torcer por ele, né, se não fosse aquele papo de matar metade do universo que está lá de Deus. Pô, Thanos, eu poderia até estar, mas pô, eu posso estar incluído nessa metade aí, não sei, cara. A vida deve até ficar tediosa depois disso, né, fica pouca gente, né, enfim. O Thanos mata metade do universo no estalar de Deus, derrota deuses, e eu não tô, né, falando de deuses tipo Thor, não. Tô falando de Galactus, Eon, essa galera grande aí, cara, só cara casca grossa, e o que que sobra? Ele chega a destronar a Eternidade. Cara, é uma entidade chamada Eternidade. Você sabe o que é a Eternidade? É a encarnação do universo, cara. Uma das entidades cósmicas que criou as Pedras do Infinito pra começar a conversar. Só pra você ter uma noção, o cara tem um tamanho de estrelas, né? A entidade, se você olha pra entidade, você não consegue olhar pra entidade, porque é o tamanho dessa coisa. Sistemas solares inteiros. Você olha pra ele, parece aquela roupinha, assim, tem vários sóis aqui dentro dela. E sim, é realmente é esse tamanho mesmo. O bicho, cara, é do nível do Tribunal Vivo. Se a Terra explodir, a Eternidade nem nota, né? Só mais um planeta em trilhões. Daí o Thanos vai e destrona o cara só de sacanagem. Imagina. Aí você pensa assim, pô, se ele pega um cara desse tamanho, com esse poder todo aí, como é que ele vai ter luta? Como é que vai ter luta ainda com os Vingadores no filme? Todo mundo morreu. Tipo, cara, se o Thanos completar a manopla nos filmes, esquece. Não vai ter Ultron, não vai ter Zemo, nem de lembrança. Esses dois aí foram brincadeira de criança contra o Thanos sem a manopla. Sem a manopla, né? Com a manopla, meu irmão, quero saber que filme vai ter depois disso. Porque assim, cara, quando ele pega a manopla, é um poder assim descomunal. É muito poder pra um ser só. É todo o poder reunido no universo em um ser só, ok? Então ele fica muito perto, não tem como perder, a não ser por ele mesmo. Ele é o único ser que pode se derrotar. Eu já vou falar sobre isso. Teve uma animação da Marvel, se não me engano, que os Vingadores até conseguem enfrentar e dar trabalho pro Thanos com a manopla. Cara, isso não faz o menor sentido, né? Pelo menos não pelos quadrinhos. A animação, meu irmão, tá feio o que você quiser. Mas é bom lembrar que, tipo Doutor Destino e Galactus, né? O Thanos não é um vilão que é só mal, né? E ponto final. O cara é só vilão e acabou. Não, o cara tem muita história, tem um backlog, né? Muitos séculos atrás dessas pedras aí. Que eu quero ver como que vão botar isso nos filmes. Eu não sei como é que vão contar tudo que o Thanos fez pra ir atrás das pedras nos filmes, né? Vai ser coisa rapidinho, porque, assim, tipo, nas histórias, é muito tempo procurando as pedras. No filme, simplesmente o cara vai lá e vai, já tá com algumas, já vai pegar as outras, enfim, já tá com o endereço de tudo, né? Até pegou um Uber lá e foi lá. Se não tiver a história do Thanos, pelo menos alguma coisa, algum flashback, vai ser meio broxante. Pra você ter noção, nos quadrinhos, a gente já conhece o Thanos desde criancinha. Já contou, já teve história do Thanos desde criancinha, ele nascendo. Ele até não nasceu mal, não nasceu vilão. A gente foi vendo ele crescendo, foi vendo a maldade acontecendo nele, enfim, ele foi se apaixonando pela morte. Que chegou pra ele de outra forma. E aí ele ficou fascinado e começou a pirar da cabeça. Virou Mr. Catra, foi fazendo filho em cada galáxia. Maluco, o cara fez filho em cada galáxia, cara. É o Mr. Catra cósmico, sacou? Mas enfim, você sabe quem salva o dia nos quadrinhos? Eu vou te dar 10 segundos pra pensar. Enfim, vamos lá, enfim. Dica, já apareceu nos filmes. Não é exatamente um herói.
é mulher. Sabe de quem que eu tô falando? Não sei. Pois é, cara. Nos quadrinhos o cara consegue o poder de um deus e dá mole pra própria filha dele arrancar a manopla dele. A nebulosa, cara. Bota aí, então bota a cara da nebulosa maravilhosa. A nebulosa agarra a manopla e enfia, porra. Toma, papai! Então pode ser que o Thanos faça um belo estrago no filme e demole no final. Eu já fiz alguns vídeos aqui no canal dizendo como é que o Thanos é fraco pra ele, como ele é depressivo, né? Ele chega no final praticamente conquistando, com todos os objetivos dele conquistados, falta pouco, ele se entrega à própria mercê da depressão dele, achando que não vai conquistar, e acaba... Essa da nebulosa foi ridícula. Ele simplesmente falou, ah, agora tá tranquilo, pegou a manopla, tirou, botou no chão, foi dar um rolezinho, a nebulosa viu a manopla, botou. Rapaz, que é isso? É falta de credibilidade de roteiro ou o Thanos é burro mesmo? Ai, que burro, dá zero pra ele. Sem falar que a Marvel tá lançando aí uma minissérie do Thanos, não é, cara? Quem gosta de fazer dinheiro é assim mesmo, né? Thanos vai aparecer no cinema esse ano, já bota ele de volta nos quadrinhos rapidinho, né? Já tá aparecendo no cinema, então bota nos quadrinhos. E dessa vez ele encontrou uma versão dele mesmo do futuro, e o cara basicamente dominou o universo e acabou com toda a vida. Simples assim. Cara, sobra quase ninguém, né? Tipo o motoqueiro fantástico que não conta como vida, e o surfista prateado chega no final com o martelo do Thor desafiando o Thanos. Eu já contei isso aí, o surfista prateado é o novo Thor, tá? Pica essa história aí. Se no final isso tudo vai ser desfeito ou se vai ser uma realidade alternativa, eu não sei ainda. Sei que o Thanos é poderoso pra... Você entendeu, cara? Melhor nem usar a palavra que eu pensei agora, porque você já sabe. Não tá claro ainda o poder que a manopla vai ter nos filmes e nem os objetivos do Thanos. Vai ser meio, né, estranho falar da morte assim do nada, sem apresentar ela primeiro, concorda? Ela, a morte. Não, não tem nada a ver com ela, não. Apesar de também ser deusa da morte. Mas nos quadrinhos é outra morte, ok? Porque assim, mesmo se botar a ela, ela não teve conexão nenhuma com Thanos. Eu não sei não, cara, ia ficar estranho, só vendo mesmo. Muita gente acha que vão substituir a Dona Morte, né, pela Hela, né, a deusa da morte no cinema. Eu acho estranho. A gente já sabe que as pedras do infinito dos filmes são diferentes das joias dos quadrinhos, já que qualquer um pode usar, né, uma joia do infinito na história em quadrinhos. Já teve até adolescente usando, né, diga-se de passagem, mas teve uma galera que rodou tentando fazer isso nos filmes. Inclusive Caveira Vermelha. Até dá pra se ferrar nos quadrinhos também. Tipo, mudar a realidade sem querer, né, por exemplo, se teletransportar pra dentro de uma estrela, vai... O cara pensou que tá dentro do sol e tá dentro do sol. E morrer. Tipo essas coisas assim. Mas nos filmes é só botar a mão que vira pó. Nos quadrinhos, o humano consegue usar. No filme, não. Só quero ver mesmo se a gente vai ver o Thanos raiz, né? Com a manopla completa. O que, que a Marvel vai inventar, sacou? E você acha que o Thanos completa a manopla? Acha que ele vai dar mole também e vai perder, que nem ele faz nos quadrinhos lá? Ou que os heróis vão vencer ele na raça, na porrada? Fala aí nos comentários. E galera, queria fazer um pedido pra vocês. Eu fui indicado como Influencer 2018. Nem sei o que é isso, mas tô felizão, rapaz. O link tá aí na descrição. Eu queria muito que vocês votassem no Inerd, né? Porque eu quero mostrar pra Andresa. A Andresa fica me botando pra lavar louça aqui. Eu quero mostrar pra ela que eu sou Influencer, rapaz. Que porra, que casca grossa. Influencer 2018. YouTube, Influencer. O link tá aí na descrição. Vai lá. Clique, dá uma força, cara. Vamos ganhar isso. Mostrar que, porra, toda história que a gente fez aí nesse ano que passou, valeu a pena. Conto muito com o seu voto. O link tá aí na descrição. Obrigado, nerd. Valeu, fui!